Esse louvor congregacional, ele tem que envolver toda a igreja. Toda a comunidade. Toda a comunidade. Isso, em nosso caso, assim, a harpa é muito importante, né? Para a Assembleia de Deus. Principalmente nossos anciãos. Mas vem uma geração mais nova que gosta de louvores atuais. Isso. Que também tem lindos louvores. Exatamente. Eu posso incluir o congregacional, mesclar esses dois? Deve-se fazer isso, né? O grande desafio do ministro de louvor é esse, é ele alcançar todas as esferas, né? Aonde o louvor e a adoração na igreja, na comunidade, ele possa alcançar a todos, onde todos possam se sentir parte daquele louvor. Não deve ser algo que atenda somente um grupo e muito menos individual. Né? Às vezes o ministro de louvor está em casa e fala assim, nossa, essa canção falou tanto comigo, falou tanto no meu coração, vou ministrar na igreja. Mas às vezes não é a realidade da congregação, não é a realidade da comunidade da qual ele congrega. Então ele tem que entender aquilo. Qual que é a mensagem que o Senhor deve passar para a igreja, para que a igreja ela também se sinta parte daquele momento de adoração. As maiores experiências que nós temos em louvor e adoração na igreja é quando toda a igreja é envolvida naquele sentimento de louvor e adoração ao Senhor.